uma resposta exata do que nós pedimos pela secretaria, pela mesa do Senado. No dia 25 de outubro de 2010 foi respondido de forma totalmente incompleta. Nós fizemos uma série de solicitações, 7 itens, e na verdade nos responderam com artigos científicos, notas de reuniões. E por que não enviaram para nós o relatório da Fiocruz, determinando se aqueles produtos representavam perigo ou não? Esse relatório não chegou. Com a reavaliação concluída, estão sendo organizados pela Fiocruz e serão enviados assim que os recebemos. Quer dizer, vocês não receberam ainda esse relatório da Fiocruz, que vai determinar, professor, como é que funciona isso? A Fiocruz, então, se vocês não têm os relatórios finais, como é que vocês já avaliaram, o senhor usou essa expressão agora mesmo, claramente faz mal à saúde? O senhor disse, está gravado, claramente faz mal à saúde. O senhor me respondeu no dia 25 do 10, o seu órgão, que não tem ainda. Os textos complementos para os demais ingredientes ativos, com reavaliação concluída, estão sendo organizados pela Fiocruz, Mato Grosso do Sul, e serão enviados assim que o recebermos. Então, vocês ainda não receberam isso. Em base, qual é a base, então, para retirar algo ou não do mercado? Então, a resposta, me perdoe, mas foi inócua e até um pouco ofensiva. Mandou nada, simplesmente nada, mandou um vazio. O que mais interessava, o mais importante, que é o que está sob sigilo, mandou o que está aberto na internet. No gabinete tem muita gente que abre a internet, sabe, manuzone a internet. Não tinha necessidade de imprimir a internet e mandar para o meu gabinete. Por isso que eu digo que é um pouco ofensivo, porque, né, normalmente a gente sabe trabalhar isso. Outra segunda pergunta, todas são para os dois, tá? Por favor, se puderem responder. O endosulfan é um produto importantíssimo para o algodão, certo? E ele já foi determinado a sair do mercado. Então, tem 3 anos para retirarem todos... para retirarem todos os produtos com endosulfan do mercado. O algodão não vive sem esse produto. Ele combate a lagarta do algodão. E é curioso, na tabela que eu tenho aqui, que os países que retiraram do mercado endosulfan, nenhum concorda com o Brasil. Portanto, é Comunidade Europeia, Índia, Cabo Verde, Nigéria, Senegal e Paraguai retiraram do mercado. Mas a África do Sul, a Austrália, o Canadá, o Chile, a China, os Estados Unidos continuam com esse produto no mercado. Os nossos competidores. Isso me preocupa muito. O que tem por trás disso tudo? Nós estamos observando uma prática europeia que detém toda a patente desses produtos, as empresas praticamente são todas europeias, e elas retiram com muita facilidade do seu mercado. Senhor presidente, são justamente os produtos com patente vencida. Retira do mercado para que as suas empresas possam recolocar produtos novos. Isso já foi denunciado no mundo inteiro. E, coincidentemente, vai tirar o endosulfan e a única empresa que protocolou na Anvisa um produto similar é a Syngenta Suíça. Protocolou no dia 29 de setembro de 2010. Portanto, se leva em média um registro novo de 5 até 7 anos na pior das hipóteses, e nós temos que tirar o endosulfan da praça com 3 anos, como é que vai virar isso? O algodão é para ser dizimado. Esse planejamento não...